O quê? Estou aqui. Estou aqui. Olha, eu que fiz. Meu moledro mais alto. Ah, sim. Sua mãe me contou que você aprendeu rápido a empilhar pedras. É impressionante. E ainda resiste firme contra os ventos. Olhe! Uma rajada de ar soprada para competir com os arrotos sonoros de Njord. Muito bem, Eivor. Mas saiba que a altura não é o único aspecto da beleza de um moledro. Forma, equilíbrio e expressão são cruciais. Busque incluir todos. Que seu único objetivo nessa tarefa seja superar sua melhor criação. Vento bom hoje? O som de pedras caindo sobre pedras é legal. Dá uns estalidos tão bons. Eu prefiro arremessar elas. Ou bush, splash! Olha! Sigurd! Pare com isso. Você viu só? Como foi longe? Eu tenho o braço de um gigante. A força dos deuses. Era meu. Você sabe que não deve pegar o que não é seu, Sigurd. Preciso contar pro seu pai que você não se comportou hoje. Conta o que quiser. Ele não acreditaria mesmo? Acreditaria, sim. E daí te jogaria no mar e me convidaria para beber no salão dele. Esteja avisado. Thank you.
Tudo bem. Só uma folguinha. Está todo orgulhoso, né?
Tem devorado bons camundongos? Descansa, amigo.